e o potente Pai que está nos céus. Graças te damos, meu querido Pai, por mais um sábado na tua santa casa, para podermos erguer as nossas vozes em louvor e em sincera gratidão pelas bênçãos, pelas vitórias e pela tua presença em nossas vidas durante toda esta semana. Senhor, estamos naqueles dias em que os nossos corações estão com a mistura de emoções. Mas, sobretudo, ó Deus, é naqueles dias em que nós estamos com o nosso coração, com nossa mente, tendo aquela visão da volta de Jesus. Este será um culto de louvor a Ti e, ao mesmo tempo, é um culto oferecendo a Ti nossos desejos especiais, nosso desejo acalentados de vermos Jesus voltar em breve. Que todo louvor, que todo culto aqui apresentado, o Senhor possa, através do Teu Santo Espírito, receber em Teu trono, para que o Teu nome possa ser honrado em todo o universo. Obrigado, ó Pai, por tudo. Perdoa todos os nossos pecados, em nome de Jesus. Amém. Feliz sábado. Feliz sábado. Amén. Damos gracias a Dios porque esta semana pasó, el Señor nos guardó, el Señor nos protegió y una vez más estamos en este lugar para que podamos alabar su santo nombre. Así que una bienvenida, un abrazo a cada uno de ustedes que están esta mañana en este lugar. Que el Señor pueda bendecir nuestros corazones, nuestras vidas y que podamos salir fortalecidos de este lugar también. A nuestros amigos que nos siguen por internet también, queremos decirles que Dios les bendiga y que cada semana que hay un equipo grande trabajando para que la palabra de Dios cada sábado llegue a sus casas también. Así que estamos muy contentos de que muchos amigos alrededor del mundo cada sábado están escuchando la palabra del Señor. Esta mañana tenemos dos, tres anuncios. Después del culto estamos pidiendo a la nueva comisión 2017-2018 a una reunión, por favor. La nueva comisión, los nuevos miembros de comisión en la capela, una reunión bastante corta, por favor. Mañana no hay culto en la noche. Recuerden que tenemos una fiesta aquí mañana en la tarde. ¿Dónde está Julio? Así que mañana tenemos una fiesta aquí en la iglesia y no habrá culto de domingo. La comisión que se hace cada primer sábado de mes, el otro sábado no va a haber comisión, está siendo trasladada hasta el sábado 19. Así que por favor, tienen algún punto para agenda, comuníquese con su anciano de área y el anciano de área la va a hacer llegar a la secretaria de la iglesia. Creo que es todo por ahora y en este momento tenemos una actividad muy especial. Tenemos a alguien que ha decidido entregar su vida al Señor, así que vamos a tomar estos minutos para participar de esta ceremonia en esta mañana. Para nós é um privilégio podermos vê-lo aqui. E eu queria dizer aos irmãos, aos amigos aqui presentes, que não poucas vezes eu estive aqui na igreja fazendo alguma atividade ou outra,
ele e os amiguinhos dele estavam sempre ao meu lado perguntando assim, pastor, o que, que podemos fazer para ajudar? O que, que a gente pode fazer para ajudar? E ele sabe quem são os amigos. E os amigos vão cantar agora para ele. Os amigos se prepararam para cantar no momento do batismo. Então vamos pedir que venham à frente. Cantem um hino de louvor para a honra e glória do Senhor. Conhecia bem essa música? Sim. Por que você conhecia essa música? Seu hino favorito? Muito bom. Como é bom, né? A gente poder estar aqui junto com o Adrian. Eu estive na casa deles para fazer a ficha do batismo. E é impressionante como esses filhos que estão vindo para o batismo estão bem preparados. A gente faz as perguntas e respondem assim facilmente. E aqui está o homem que preparou você para o batismo. Como é o nome dele? Serginho. Tio Serginho. Está ali o tio Serginho, não é?
Então, Adrian, eu queria perguntar para você. Você aceita Jesus como seu Salvador pessoal? Sim. Você crê que Jesus vai voltar em breve? Sim. Você está preparado para receber Jesus quando ele chegar? Sim. E você quer preparar outros dos seus amigos para o dia que Jesus chegar, que todos estejam lá juntos? Sim. Você aceita a morte de Jesus como seu substituto? Sim. E quer viver com Jesus até ele voltar? Sim. Guardando os mandamentos, o santo sábado. Obrigado porque um dia você chegou lá na quadra e veio trazer a bola de uns amigos seus e para eu guardar, não é? Você está sendo um bom dia. Que bom, viu? Estão aprendendo a servir a Jesus. É uma nova geração da igreja que se conta como bons líderes da igreja. Quantos senhores querem receber o Adrian como membro dessa igreja? Olha aí, Adrian, todos aceitam você como membro da igreja, então, tá bom? Muito querido Adrian, que dia feliz esse na sua vida, do papai, da mamãe, da sua irmãzinha, quando você, depois de estudar a santa palavra de Deus na escola sabatina, com as professoras, na classe bíblica, você tomou a decisão de selar o seu compromisso de amor com Jesus. E você estava ansioso por esse dia. Você mesmo procurou-nos e disse: eu quero me batizar, quero entregar a minha vida a Jesus. E chegou o dia, Adrian, para que, assim como seus amiguinhos e outros mais já desceram as águas do batismo, hoje é o seu dia. E para confirmar a sua profissão de fé, e de acordo com a ordem do Divino Mestre Jesus, como ministro do Evangelho, eu o batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém? Esse é o novo Adrian, para a honra e glória de Deus. É isso, Adrian. Então vamos ouvir agora uma outra música que ela parece que você não esperava, né? Vamos ouvir então. Muito feliz, né? Vamos ver. Um dia você vai subir de peso com o pai no quarteto. Seu pai já vai estar com uma moretinha assim. Você vai no lugar dele, viu? Vaso de alabastro, frasco do puro amor, para ungir o seu Senhor. Foi em Betânia, num jantar, que ela chegou sem se notar. Ajoelhou-se aos pés do Mestre e o vaso quebrou, e o perfume se espalhou. Eu sou um vaso de alabastro, sou
vou me quebrar aos pés de Jesus. Nuvens se formam com o véu, são corações clamando ao céu. Se existe um Deus no alto, eu já cansei de cair. Manda um vaso pra me ungir. Como família, a fim de que Deus continue abençoando vocês como casal, preparando os filhinhos para Jesus chegar. Viu? Senhor Deus, nosso Pai, que linda experiência quando nós, como pais, podemos preparar os nossos filhos para o reino celestial. E hoje está aqui a família Monteiro, selando este compromisso de amor, juntamente com o seu filhinho que foi batizado neste momento. Pai bondoso, que esta família e outras famílias desta igreja preparem-se para o grande dia que será a volta de Jesus. Que nenhum de nós, os que aqui estamos hoje assistindo a este batismo, estejamos ausentes naquele que será o maior acontecimento da história, a volta de Cristo. Que todos juntos possamos estar ali. Para a honra, glórias e louvores ao teu santo nome. Nós nos consagramos a ti nesta hora, rogando-te estas bênçãos em nome de Jesus. Ricardo, lá. Esse é um momento especial no qual nós temos a oportunidade de devolver aquilo que Deus nos deu como uma prova da nossa fidelidade a Deus. Esse é um momento de adoração muito especial no nosso culto. Eu quero falar alguma coisa muito pessoal, muito particular minha.
Entre o ano 1990, eu cheguei na América em 85. Em 1990, você sabe que às vezes a gente se torna um pouco rebelde. Ainda sou, mas a graça de Jesus me cobre, a gente está melhorando. Nesse ano de 1990, eu decidi por minha conta própria. Eu não vou devolver mais dízimo e nem oferta à igreja. Durante 8 anos, eu me tornei assim, bem rebelde. Já trabalhei na obra durante 6 anos. E vocês sabem, a nossa obra ela vai ser finalizada. Essa igreja vai ser triunfante. Amém? Mas eu comecei a ver pontos negativos na igreja. Em 1999, 2000, eu tive um encontro com Jesus. Quando eu vi os meus filhos, a minha esposa, eu senti no meu coração de fazer um pacto com Deus. Eu falei: Senhor, eu quero voltar a devolver o dízimo corretamente na igreja, eu quero devolver as minhas ofertas, eu quero devolver a minha oferta de gratidão. Não importa o que vai acontecer, o importante é que eu vou pegar meu dízimo, a minha oferta, vou colocar nas salvas, e daí para frente, é tu que vai dirigir. Eu quero ser abençoado. Eu quero que tu abençoe a minha família, minha esposa, o meu lar. E eu comecei a fazer isso. E Deus tem me dado muitas bênçãos. Tenho muito que melhorar. Como nós somos uma igreja brasileira, num país estrangeiro, Deus tem nos abençoado muito. E parece que não, mas a nossa igreja, ela tem necessidades. Quando a gente olha para trás e vê a igreja de Dallas, lá em Farmers Branch, o que Deus nos proporcionou até agora, eu fico assim encantado e agradecido a Deus por Ele ter nos ajudado até aqui. E eu pensei com Deus: meus filhos estão na igreja, estão participando, minha esposa, eu estou recebendo as bênçãos, tem que ser na igreja local. E eu fiz esse pacto com Deus. Eu quero dizer uma coisa para vocês, tem algo muito especial, uma bênção muito especial quando a gente faz aquilo que Deus pede. Eu quero fazer um convite especial para vocês, que Deus possa trabalhar no coração de vocês, no meu coração, e que a gente possa colocar no altar do Senhor aquela parte que a Deus pertence. A nossa igreja tem sido abençoada, e o pastor Cláudio não está aqui, mas eu pedi ao William o número, desde que começou a campanha da reforma da igreja, 154.157. Começou em dezembro de 2015 e nós estamos em julho de 2017, são 20 meses. Se nós dividirmos esse valor, 157, 154, por 20 meses, nós temos um valor aproximado de $7.700 mensal. Que Deus abençoe vocês pela fidelidade e que nós possamos colocar, acima de tudo, quando a gente devolve o dízimo e a oferta, não é algo que a gente quer receber a mais. É o que Deus já nos deu. A gente não pode, às vezes a gente pede por riqueza, mas não é isso que Deus quer dar para a gente. Talvez a gente possa ter um carrinho velho, continuar passando alguma necessidade, porque Deus quer aumentar o nosso caráter. Mas uma coisa eu garanto para vocês, que Deus tem algo muito especial para dar para você e para mim, na saúde, no seu casamento, na vida dos seus filhos. E a fidelidade nossa, ela tem que ser completa. Que Deus possa nos abençoar e eu agradeço a Igreja Brasileira de Dallas, por ser tão fiel, e que você possa fazer disso na sua vida, um ato de adoração, e que Deus possa ser louvado, e o nome dele ser exaltado.
momentos de oração. Eu acho que isso vai ficar a marca registrada do pastor Cláudio nessa igreja. O último sábado, tendo o pastor Cláudio aqui na nossa igreja, como o senior pastor da nossa igreja. E como nos diz lá em Eclesiastes, há um tempo certo para todo propósito debaixo do céu. Foi muito bom quando o pastor Cláudio aqui chegou com a sua esposa Miri, com as suas filhas, a Cláudia e a Cleise. Quando a gente chega em algum lugar, quando você está se preparando para uma viagem, muito gostoso, né? Na hora de voltar, ou na hora que você está indo embora, é difícil. E hoje é um dia difícil para a nossa igreja, porque o pastor Cláudio e a Mary estarão deixando essa igreja, estarão indo para um novo ministério, para um novo local. Gostaria que vocês ficassem em pé, viessem até aqui. Eu gostaria de trazer alguns fatos aqui do ministério do pastor e da Emery durante esses 37 anos. Acho que é importante que a gente, como igreja, a gente conheça um pouquinho da história do pastor, por onde ele passou e os seus gols que ele conseguiu alcançar durante a sua vida. O pastor nasceu, né, no ano de 1958, terminou teologia no ano de 1980, também casou no ano de 1980 e começou o ministério no ano de 1981. Começou o ministério lá na Associação Paulista Central em Campinas, certo? Começou lá no, como pastor associado da Igreja Central do Jardim Eulina. E desde lá, na primeira igreja, ele já começou como um obreiro. Já começou como um obreiro evangelístico. Sempre tendo no coração o evangelho, pregar o evangelho e ser um evangelista. Dali daquela igreja, ele foi, no ano de 1982 até 1985, na mesma associação. Ele foi o pastor distrital de Presidente Venceslau e mais outras 6 ou 7 igrejas. Do ano de 1985 até o ano de 1987, ele continuou na mesma associação, agora como pastor da Igreja Central de Sorocaba, São Roque, Brigadeiro, Tobias e algumas outras igrejas. Sempre tendo, né, pastor, pelo menos umas 3 igrejas, né? De 3 para frente, né? E é interessante ver que no histórico do pastor aqui, sempre envolveu o evangelismo, envolveu construção de igrejas. Sempre teve isso no histórico aqui do pastor e da Emery. No ano de 1988 até 1989, na Associação Paulista Oeste, ele foi pastor distrital da Central de Rio Preto, com alguns outros distritos ali também, Olímpia, Boa Vista, Mirassol. No ano de 1989, o pastor foi departamental de evangelismo ali na Associação Paulista Oeste. O pastor foi um departamental também de uma associação. Departamental de evangelismo, comunicação e lar e família. No ano de 1992 até 93, ele foi pastor distrital do IASP, do Instituto Adventista de São Paulo. Uma igreja com mais de 1.200 membros. No ano de 1994, o pastor foi para o NASP, ali como diretor para assuntos estudantis. No ano de 1995 a 98, como diretor do colégio, ali mesmo do NASP. No ano de 1999 até o ano 2000, o pastor foi mais uma vez pastor distrital do Instituto Adventista São Paulo, né? E ali no IASP, ali uma igreja com mais agora... nessa época com mais de 1.500 membros. No ano de 2001 até 2005, na Associação Planalto Central, lá em Brasília, como pastor da Igreja Central de Brasília, uma igreja de mais de 1.100 membros. E sempre construindo igrejas, né, pastor? Sempre trabalhando no evangelismo e construindo igrejas.
E não foi diferente quando o pastor veio aqui para a América. Do ano 2005 até 2010, quando o senhor esteve lá na igreja de Nova York, ali cuidando de 3 igrejas, o senhor também mexeu com construção. Vocês também mexeram com construção. Isso foi durante o ministério todo, né, pastor? Também mexendo com a parte de evangelismo ali. E depois, no ano 2010, em outubro do ano 2010, o pastor chegou com o Emery, sua família chegou aqui à nossa igreja. E tem estado aqui durante esses 7 anos. E aqui agora, a gente pode relembrar um pouquinho, né, daquilo que aconteceu aqui na nossa igreja. E aqui que eu gostaria de falar um pouquinho, e eu vou começar com o Emery. Quantas festas aqui na nossa igreja, né, Emery? Quantos almoços, quantas noites passadas aqui na nossa igreja, preparando almoços, preparando para o Natal, enfeitando a igreja. Quantas vezes preparando a igreja para casamentos, casamento da Josilene, agora o casamento do Júlio, casamento do Emerson. Sempre aqui trabalhando quietinha, faz do Gabriel, fazendo o trabalho ali quietinho, sem ninguém perceber. Mas nós estávamos ali percebendo, nós estávamos ali olhando. E eu acho que todos aqui vão lembrar daquele abraço tão gostoso que a Emery dá quando ela chega aqui no sábado. Aquele abraço que realmente te aperta, aquele abraço que realmente te faz deixar que ela realmente te aprecia e que ela realmente te ama. Vai fazer muita falta isso, vai fazer muita falta. Que Deus possa continuar te abençoando, que você possa continuar sendo essa pessoa maravilhosa que você é. E mesmo ali quietinha, sempre nos bastidores, pode saber que você tocou a vida de cada um aqui. Semana passada, num pôr do sol lá, eu ouvi o testemunho de algumas pessoas, de quantas vezes você foi nas casas de pessoas que estavam precisando, que estavam doentes, pessoas que estavam precisando de um abraço, e você estava lá, você foi lá ajudá-las, e elas deram testemunho, e eu achei isso muito bonito. Que Deus possa continuar te abençoando. Pastor Cláudio, quantas atividades aqui na igreja, né, pastor? Quantas reuniões, quantos projetos, né? O pastor sempre teve evangelismo no coração. E a primeira coisa, quando ele chegou aqui, ele colocou um projeto evangelístico nessa igreja. E todos lembram, nós tivemos o quê? 2 vezes aqui o pastor Luiz Gonçalves. E foi uma benção. Primeira vez, quantas vezes, quantas pessoas batizaram? 19 pessoas. E a segunda vez? 23. 19 e 23. 42 pessoas, né? Total. Que bênção, né, pastor? Foram momentos difíceis que passamos aqui, momentos alegres, momentos em que choramos juntos, mas também muitos momentos em que rimos juntos, em que nos abraçamos e que ali compartilhamos momentos que Deus realmente nos dirigiu e nos protegeu. O pastor sempre foi muito de fazer as visitas, de ir nas casas. Muitas vezes eu ligava o pastor e o pastor, eu estou entrando aqui numa casa, vou fazer uma visita, estou indo no hospital, estou indo fazer isso. Muito bom saber, pastor, que o senhor cuidou das suas ovelhas, da forma com que Deus espera de cada pastor. Na nossa construção, quanto tempo, né, pastor? Quanta dedicação, quantas vezes vindo aqui, quase todos os dias durante aquele dia. Durante aquele tempo da construção, vindo aqui na igreja quase todos os dias para verificar uma coisa, verificar outra. A nossa gratidão, pastor, fica aqui no coração. A gratidão por tudo que o Senhor fez aqui por essa igreja, por todos esses momentos que o Senhor proporcionou a cada um de nós. E nós temos certeza que o Senhor cuidou, o Senhor fez o trabalho aqui, a sua missão aqui nesta igreja foi realizada. E se, toda a honra seja para Deus, toda a glória para Ele. Que Ele continue dirigindo vocês no ministério. Nós temos um vídeo que nós gostaríamos que fosse colocado nesse momento. Fabiane, poderia colocar o vídeo nesse momento para nós?
um vídeo que foi preparado com muito carinho para vocês. Sereis minhas testemunhas em todos os lugares.
gostaria de chamar agora os anciãos que viessem até aqui à frente. Gostaria que todos eles viessem. Gostaria também que aqueles que atuaram como ancião durante o tempo que o pastor e a Emery estiveram aqui, o Serginho, o Haroldo, o Nishiura e o Natanael. Acho que eu não esqueci de ninguém, né? Hã? Paulo Silva também? É, o Paulo Silva, tá certo. Eu diria que todos viessem aqui à frente. Eu gostaria de chamar também a Claudinha e a Cleise, que viessem até aqui à frente, o Elton. Gostaríamos de chamar também algumas pessoas especiais que vão vir aqui entregar algo especial para o pastor e para Emery. Nós temos aqui algo singelo, mas algo que acho que vai expressar a nossa gratidão a vocês. Temos também um presente das ancionetes, que são as esposas dos anciãos. Esse é o nome chamado agora para elas. Elas também têm um presente especial para Emery. Somos criativos, né? E pastor, tem um presentinho dentro do cartão. Foi aquilo que a gente tinha conversado. Do senhor fazer aquela viagem especial com sua querida esposa. Bom, espero que o senhor aproveite. Marjorie? É bem difícil esse momento agora. Eu quero entregar isso aqui para vocês dois. E eu quero deixar a igreja saber o que, que nós temos ali. Não está sendo fácil falar essas palavras, não. Como agradecer? Como agradecer um servo de Deus que entrou em nossas vidas e nos direcionou a Cristo por 7 anos? Como agradecer um servo de Deus que cuidadosamente e organizadamente conduziu o seu rebanho a uma adoração reverente a Deus? Como agradecer um servo de Deus que nos orientou, nos aconselhou e nos alertou sobre esse é o caminho, andai por ele? Como agradecer um servo de Deus que conduziu todos os trabalhos e ministérios da igreja de uma forma espiritual ativa e motivadora? Como agradecer um servo que serve a esse Deus há mais de 37 anos com tanta dedicação, mantendo Cristo como seu único modelo? Como agradecer uma serva de Deus que trabalhou incansavelmente e anonimamente em todas as programações, tornando-as mais belas e agradáveis? Como agradecer uma serva de Deus pelo desprendimento e tão boa vontade em ajudar sempre e sempre? Como agradecer uma serva de Deus por sempre dedicar-se inteiramente fazendo o seu melhor para a obra do Senhor? Como agradecer uma serva de Deus que completa o trabalho do marido em uma única missão de servir a Deus onde ele indicar? Como agradecer? Dizer obrigado é pouco. Muito obrigado ainda é pouco. Muito, muito obrigado não é suficiente. Queridos, pastor e Emery, nossa gratidão é imensa. E a dúvida de como agradecer nos assola, mas queremos que vocês percebam a grandiosidade de nossa gratidão nessas duas simples palavras. Muito obrigado. Que nosso Senhor os conduza
os abençoe e os direcione nesse novo rebanho, e que todos nós jamais percamos de vista nosso maior pastor, Jesus Cristo. Que prossigamos em nossa jornada rumo a Canaã celestial, onde não mais haverá despedidas e viveremos para sempre em família. Amém. Tem mais um presentinho aqui? Uau, pastor, hoje... Que maravilha, né? Um presente todo especial. Desmontando a igreja. Ainda bem que ele sabe montar rapidinho. As portinhas, ó. Que coisa bonita, né? Que maravilha. Gostaria de ler uns textos bíblicos aqui agora, para o pastor, para a família. O primeiro texto se encontra em Hebreus 13, 17, e nos diz: obedecei a vossos pastores e sujeitai-vos a eles, porque velam por vossas almas, como aqueles que hão de dar conta delas, para que o façam com alegria e não gemendo, porque isso não vos será útil. Tenho certeza, pastor, que o Senhor cuidou das suas ovelhas, que o Senhor anelou por elas, velou por elas. Eu tenho certeza disso. 1 Coríntios 15:58 nos diz: portanto, meus amados irmãos, sede firmes e constantes, sempre abundantes na obra do Senhor, sabendo que o vosso trabalho não é vão no Senhor. Tenho certeza, pastor, que o seu trabalho não é vão. Lá no céu, o Senhor vai colher os frutos, o Senhor vai ver os frutos do seu trabalho, aqui e durante esse ministério dos 37 anos. Em Gálatas 6:9 nos diz: e não nos cansemos de fazer bem, porque a seu tempo ceifaremos, e se não houvermos desfalecido. Continua firme, pastor, continua firme, Emery. Filipenses 4:19 nos diz: o meu Deus, segundo as suas riquezas, suprirá todas as vossas necessidades em glória por Cristo Jesus. Ele vai suprir todas as necessidades. Neste mundo aqui, o Senhor não vai ficar rico, mas Deus vai suprir todas as necessidades. Isaías 40:31, para terminar, nos diz: mas os que esperam no Senhor renovarão as forças, subirão com asas como águias, correrão e não se cansarão, caminharão e não se fatigarão. 37 anos, pastor, eu tenho certeza que se o Senhor seguiu o que o profeta Isaías falou aqui, o Senhor vai ter forças para continuar esse ministério por mais um tempo. E eu tenho certeza, o Senhor já prometeu outro dia, que depois que o Senhor terminar o seu ministério, o Senhor vai voltar aqui para essa igreja como um obreiro voluntário, mas o Senhor vai voltar aqui para a nossa igreja. Amém. E nós vamos estar esperando para o Senhor cumprir essa promessa, o Senhor e a Emery, ok? Que Deus possa continuar abençoando vocês nessa nova jornada de vocês. Que Deus possa estar atuando na vida. E que o ministério de vocês continue sendo essa bênção que tem sido. Para todas as igrejas que o Senhor já passou, para a nossa igreja. E vai ficar aqui no coração esses momentos que nós passamos com o Senhor. Eu gostaria de convidar a igreja que viesse até aqui à frente, aqueles que quiserem vir. Nós vamos cantar o hino agora e vamos fazer a oração. Aqueles, pedimos que a igreja ficasse em pé, e aqueles que quiserem vir até aqui à frente, esse é o momento agora. Vamos cantar então? Eu gostei muito do meu presente. Aqui está uma prayer bowl. É uma tigelinha muito bem decorada. De cartõezinhos, que é pra gente anotar os pedidos de oração e orar por eles. Gostaria também de agradecer a Deus pela oportunidade de servir a igreja, ao quadro de anciãos que trabalhou
bem do lado do pastor durante todos esses anos. E a cada membro desta igreja que está aqui, que foi tão fiel a Deus, cuidando dos assuntos de natureza espiritual. A gente pode fazer muitas reformas, muitos ajustes, construir igrejas, mas se não tivermos o povo de Deus para adorar ao Senhor, e se Jesus não estiver no centro da igreja, de nada vale, é apenas mais uma construção. E eu quero dizer para todos os anciãos e aos membros da igreja, eu vejo que há muita gente que veio de outros lugares para estar aqui nesse sábado. A nossa sincera gratidão a todos por sempre participar e envolver-se com o programa desta igreja. E é verdade, daqui uns 3 ou 4 anos eu volto. Eu volto mesmo, porque agora eu tenho que cuidar dos meus netos, né? Tem que cuidar do neto que está chegando aqui. Não é isso, vovó? Tá vendo, Solange? Moisés, é assim que acontece a coisa, né? Aí, Moisés, tira o óculos, rapaz. Enxergar direito. Mas muito obrigado, irmãos. Continue cuidando deles e da Belinha também. Tenho 2 Belinhas, né? Muito obrigado pelo carinho, pelo amor que os senhores têm demonstrado para conosco. A Cleise e a Claudinha, o Elton ficam. Mas nós continuaremos servindo a Deus. E domingo passado, anciãos, eu fui lá procurar uma casa para a gente morar, no Tyler. Andamos por lá. Depois a gente começou a pensamos em alugar um apartamento, um lugar pequeno. A Meri e eu, talvez a Cleise quando vai lá. Mas aí o povo começou a pedir, pastor, arruma um lugar bem grande, porque nós vamos lá. Então, o assunto virou assim, vou contar para vocês. De um pequeno apartamento, nós agora estamos alugando uma casa que tem assim um quintal grande lá no fundo. E as barracas aqui do clube podem lá. Podem se acampar lá, viu? E de preferência levem comida, viu? Para dividir com o pastor, né, Cleice? É assim. Vamos cantar então? Orando posso ouvir a
Aqueles que puderem se ajoelhar, vamos fazer neste momento. Querido Pai que estás nos céus, estamos agora neste momento, aqui na tua casa, ajoelhados para louvar e engrandecer o teu santo nome. Muito obrigado, Senhor, pela oportunidade que temos de estar aqui neste momento, louvando a ti e colocando a ti em primeiro lugar em nossas vidas. Te agradecemos, Senhor, imensamente, porque durante esses últimos 7 anos, a família pastoral do pastor Cláudio, da Emiri, Cláudio e a Cleise e o Elton, obrigado, Senhor, porque aqui eles estiveram fazendo essa obra que tu colocaste a eles a fazer aqui, Senhor. Muito obrigado, Senhor, porque tu os dirigiste, tu os protegeste, tu os deste força a eles, tu os deste, derramaste, Senhor, o teu espírito sobre eles, e aqui eles puderam fazer essa missão, esse trabalho que tu colocaste na vida deles. Muitas vidas aqui foram tocadas, muitas vidas aqui, Senhor, foram abençoadas pelo ministério deles aqui. Pedimos, Senhor, que de maneira especial tu possas continuar abençoando a eles. Consagramos, Senhor, eles agora nas tuas mãos, para que ao eles continuarem o seu ministério, por mais um pouco de tempo, lá na igreja de Tyler agora, que tu possas, Senhor, estar dirigindo, orientando, dando forças a ele, dando poder, que teu Espírito possa estar realmente atuando no coração deles. E que acima de tudo, Senhor, tu possa ser glorificado com o trabalho dele lá, Senhor. Abençoe também o pastor Emery, Senhor, dando para eles o dom de línguas. Estão indo por uma igreja onde é uma língua diferente para eles, que tu possa estar realmente, Senhor, dirigindo a eles e abençoando-os. Queira ser também com a Claudinha, a Cleise e o Elton, que aqui na nossa igreja fica, que tu possas continuar dirigindo, protegendo, e que eles possam realmente sentir a tua proteção nas suas vidas, Senhor. Queira continuar com cada um de nós, Senhor. Temos também aqui uma missão que precisamos continuar a alcançar aqui nesta igreja, que tu possa estar abençoando a cada um de nós, abençoando ao novo pastor que venha, e que tudo que possa ser feito, Senhor, seja para a honra e glória do teu nome. Também gostaríamos, Senhor, de orar em favor do primo do Serginho, morreu de câncer essa semana. Tu possas, Senhor, estar atuando também na vida deles, confortando, animando-os, e que eles possam ter a certeza de um dia reencontrá-lo lá no céu, Senhor. Queira continuar também, Senhor, com a programação desta manhã, que tudo aqui que possamos fazer seja para a honra e glória do teu nome. Perdoa os nossos pecados, tem misericórdia de cada um de nós, e nos ajude a cada dia mais estarmos ao teu lado. Nós lhe pedimos e agradecemos, não que mereçamos algo, mas confiados no teu doce amor. Amém, Senhor. Sinta paz, nossa oração, abençoados em comunhão. Vem derramar pelo Espírito.
poesia e o canto são dons que Deus nos deu para expressarmos nossas emoções mais profundas. Assim, a mamãe canta uma canção de ninar para o seu bebê. O jovem apaixonado e cheio de pensamentos românticos faz uma serenata junto à janela da sua namorada. O soldado a caminho da guerra canta um cântico marcial para apressar o passo. Os cânticos fúnebres são reservados para os momentos de dor e de sofrimento. Mas para incentivar a nossa experiência religiosa, cantamos canções natalinas ao celebrar o nascimento de Jesus. Por ocasião da Páscoa, nós cantamos sobre a cruz e a ressurreição. Invocamos a presença de Deus com um hino e cantamos também para encerrar o serviço religioso. Nossos momentos de adoração seriam apáticos se não fossem vivificados pelo cântico congregacional. No culto deste sábado, cantaremos e ouviremos hinos sobre a nossa maior esperança, a volta de Cristo, o novo céu e a nova terra. O ministério de Jesus havia chegado ao fim e os discípulos estavam desanimados porque haviam percebido que o reino que ele viera estabelecer não seria uma estrutura política terrestre. Embora eles ainda não houvessem compreendido bem o que aconteceria com Jesus, seus planos desmoronaram. De vez em quando, ele lhes anunciou que se retiraria da presença deles. Então, Cristo procurou confortá-los, elevando os pensamentos deles para aquele mundo melhor que será a habitação eterna dos remidos, dizendo: na casa de meu Pai há muitas moradas, e é para lá que eu estou indo, a fim de vos preparar lugar. Então, virei outra vez. A orquestra interpreta para nós, nesta manhã, neste momento, o hino Breve Virá. Thank you.
Muito obrigado aos componentes da orquestra por este belo hino de louvor ao Senhor. Jesus sabia que os discípulos levariam uma vida de peregrinação, viajando de um país para o outro para pregar o Evangelho. E para homens em constante mudança de lugar, o que mais precisavam era a promessa de um verdadeiro local de descanso. Ao dizer as palavras, "Na casa de meu pai há muitas moradas", os discípulos não precisariam se preocupar com falta de lugares, pois ele mesmo disse que o reino dos céus já estava preparado para nós desde a fundação do mundo. Breve ele virá para nos dar as boas-vindas. Neste momento, nós vamos ouvir as nossas crianças. O coral infantil aqui da igreja vai cantar um hino de louvor ao Senhor. Breve virá. Será um medley que eles vão apresentar. No simbolismo de suas palavras sobre o preparo de um lugar para o povo de Deus, podemos compreender a sua obra intercessória no santuário celestial ao entrar no lugar santíssimo. Ele foi à nossa frente, preparando esse lugar para que nós possamos estar ali também. Assim como a terra estava pronta para receber os seres humanos quando foram criados, o céu também estará pronto quando lá chegarmos. Não haverá improvisação, pois Deus é um Deus de ordem e planeja tudo com antecedência. Em breve ele virá, e então receberemos a promessa. Aqui está o convite. Preparemo-nos para morarmos lá. O Faithful Trio interpreta para nós neste momento o hino Cristo Voltará. Oh.
Agradecemos ao Faithful Trio por interpretar esse tão belo hino, assim como às crianças por terem cantado para nós o medley Breve Virá. É bom chegar ao fim de uma semana, é bom chegar ao fim de um mês, ao fim de um ano, é bom concluir um projeto. Às vezes o projeto é ler um livro, terminar a história. E é bom chegar ao fim de uma longa viagem. O livro do Apocalipse conta para nós a história de como o conflito começou. O conflito entre o bem e o mal. Mas esse conflito vai terminar. Vai terminar. O capítulo 12... O profeta descreve a luta de Miguel e os seus anjos contra o rebelde Satanás e os seus anjos, os quais já foram derrotados, atirados para esta terra. Por isso estamos no conflito. Os últimos capítulos falam da destruição do mal. O júbilo eterno daqueles que amaram a Jesus. Creio que você já deve ter recebido um convite de casamento, que após o anúncio da recepção aparecem lá as palavras RSVP, que são as iniciais em francês, que dizem o seguinte: responda por favor. No final do Apocalipse está ali um convite de casamento também. O casamento tem o convite às seguintes palavras: o Espírito e a noiva dizem vem. Aquele que ouve, diga vem. Aquele que tem sede, venha. E quem quiser, receba de graça a água da vida. O noivo está convidando a bebermos da água. A água pura como cristal. E espera também pacientemente a sua e a minha resposta.
Ele deseja desfrutar a eternidade em nossa companhia. Se respondermos sim, nossa jornada terrena terá sim um final muito feliz. Neste momento, o grupo Renascer vai cantar para nós. Eu quero olhar para cima e ver. Eu quero olhar pra cima e ver aquela nuvem aparecer um pouco escura, mas não de chuva, só uma mancha mais do céu. Se eu olhar com atenção, verei ainda que há uma luz assim brilhante que num instante vai se tornar.
Agradecemos ao Grupo Renascer por interpretar este lindo hino de esperança para todos nós. A vida pode mudar num abrir e fechar de olhos. Um acidente, uma doença, perda do emprego e até mesmo da liberdade. A vida neste mundo é mesmo muito frágil. Todos gostaríamos que as coisas melhorassem, que tivéssemos mais recursos, mais tempo, mais saúde, mais lazer, mais paz. Mas se cremos na palavra profética, não há como ser otimista quanto ao futuro. Deste mundo, devemos relembrar algumas declarações. Está se formando uma tempestade prestes a irromper sobre a terra. E quando Deus ordenar aos seus anjos que soltem os ventos, haverá uma cena de lutas que nenhuma pena poderá descrever. Os juízos de Deus estão na terra. As guerras e rumores de guerra, a destruição pelo fogo e inundação, dizem claramente que o tempo de angústia aumentará até o fim. E ele está às portas. Portanto, um pouquinho mais, e tudo o que a profecia predisse acontecerá. O Hope Vocal interpreta para nós o hino Um Pouco Mais. Ouçamos o quarteto. Mais uma vez escureceu e o sol se pôs no coração. Eu já não pude suportar sentir saudades do
ficar bem. Amém. Deus seja louvado. Muito obrigado ao Hope Vocal por interpretar este hino de esperança. Em Apocalipse capítulo 21, dos versos 9 a 21, está ali a descrição da capital da nova terra, a Nova Jerusalém. Já pensaram que nós iremos desfrutar desta cidade? E que cidade! Que Deus! Mesmo os materiais que a cidade é feita nos oferecem emocionantes símbolos que refletem o caráter de Deus. João nos mostra os grandes portais de pérolas. Nas Escrituras, Jesus é chamado a porta para a vida eterna. Ele também é referido como a pérola de grande preço. As 12 tribos de Israel representam a totalidade do povo escolhido de Deus. Os muros e as ruas são de ouro puro. Os fundamentos da cidade brilham como as mais preciosas joias. Notem, Deus dá somente o melhor para aqueles a quem Ele escolheu. Isso faz sentido, não é mesmo? Nós vamos à igreja para adorar a Deus, mas na Nova Jerusalém, nós o veremos face a face. O grupo feminino vai cantar agora Jerusalém. Show you.
Louvado seja Deus, ligado ao grupo feminino. Queria convidar o Adrian para que viesse aqui ao meu lado agora, por favor. Hoje nós tivemos a cerimônia do batismo. E eu queria convidar a Gisele, nossa secretária da igreja. Tudo bem? Você já pensou em ser pastor? Sim. Não? Sim. Sim? Pergunta difícil, né? Queima roupa assim. Mas tem tudo para ser um pastorzão, né? Para a honra e glória do Senhor. Quem você gostaria que entregasse o certificado do batismo? Aqui está a secretária da igreja. É o certificado. Quem você acha que poderia vir aqui à frente e dar o certificado para você? Primeiramente, eu queria dar uma obrigada para duas pessoas que não poderiam estar aqui, tia Roberta e minha avó, vovó Ruth. Eu queria dar o certificado do meu batismo. Queria que a pessoa que queria me dar o certificado do meu batismo seja meu pai, minha mãe e tio Serginho. Mãe, pai, tio Serginho. Muito bem. Vamos pedir que venham à frente, recebam. Aqui, pai já está aqui. Mãe, muito bom. Deus abençoe vocês, pais, no preparo do filho, da filhinha, para o reino de Deus. Né? Uma honra e um privilégio podermos ver os filhos aqui na igreja. Nós vamos cumprimentar você, dando assim que você agora é membro da igreja, viu? Seja bem-vindo à Igreja Adventista. Receba os cumprimentos da secretária da igreja e dos anciãos logo mais. Do departamento infantil para você. Tudo bem. Deus está guiando o seu povo e Ele tem um propósito para nós nas provações. Ele pode transformar o mal em bem e as tragédias em triunfos. A certeza que Ele nos dá e que não se perderá um só fio de cabelo da nossa cabeça, isto é, ainda que nos lancem na prisão e matem alguns de nós, o nosso presente não será prejudicado. Ó coração, não se turbe. Dias piores virão. Dias melhores também no reino de Deus que Ele foi nos preparar. O grupo masculino interpreta o hino Jesus Vem Logo. Estais vós prontos? Oh, coração, não.
Jesus, vem logo, estais vós prontos, se hoje a noite vier, como encontrareis? Jesus, vem logo, estais vós prontos, se hoje a noite vier, como encontrareis? Jesus, vem logo, estais vós . Imaginem que ninguém mais passará fome, as flores não murcharão, a vida se tornará eterna, o leão voltará a comer capim, o rio não transbordará, o mar será de vidro, a cidade de ouro e os sacerdotes serão salvos. Os anjos se tornarão visíveis. Falaremos com Deus face a face. Deus tocou nos neurônios do nosso cérebro e em cada um deles agora estava escrito amor. Depois abriu-se uma janela no céu e vimos os acontecimentos que enchia o universo de alegria. Era agora o primeiro sábado no céu, depois do aparecimento da glória do rei vindouro. Uma vasta multidão que ninguém podia contar reunia-se diante do trono, e o esplendor da corte celestial avançava pelos vastidões do espaço infinito. A música enchia o ambiente, pois o céu e a terra agora estavam unidos. E os seres viventes cantavam: Santo, Santo, Santo é o Senhor, o Deus Todo-Poderoso. E os anciãos diziam: Tu, Senhor, é Deus nosso, és digno de receber a glória, a honra, o poder. E os anjos continuavam: louvor e glória, sabedoria, ação de graças, honra, poder e força sejam ao nosso Deus para todos sempre. E a multidão, com voz de muitas águas, bradava: aleluia, pois reina o Senhor, o nosso Deus, o Todo-Poderoso. Sabem, meus irmãos, tudo isso terá lugar após ouvirmos o som das trombetas soando através do espaço infinito.
Amém. Obrigado, coral. Graças a Deus. Graças a Deus que nós venceremos as tribulações no final da história desta terra pelo sangue de Cristo. O sangue precioso de Jesus Cristo. O poder do seu Santo Espírito. Imagine, irmãos, como será estar no céu, diante do trono de Deus com os santos, naquela grande multidão que ninguém poderia contar. Vestidos com mantos brancos e segurando agora a palma da vitória, entoaremos o cântico de júbilo ao nosso Deus e ao Cordeiro pertence a salvação. Pense sobre o dia em que Jesus atravessará o céu e ele mesmo, que foi quem criou, poderá haver algo mais emocionante para se contemplar, ver aquela pequena nuvem aproximando-se cada vez mais, até se tornar branca e gloriosa. Uma nuvem diferente de todas aqui você já viu. Uma nuvem de anjos, incontáveis anjos. Ouvir o som como nunca antes ouvimos, o som de uma trombeta ecoando ao redor do mundo. Então, uma voz como nenhuma que você já ouviu, a voz do nosso Senhor Jesus, chamando os mortos para a vida. A terra tremerá, túmulos se abrirão, anjos por toda parte levarão criancinhas até os braços ansiosos de seus pais. Entes queridos que foram separados pelo alfanje da morte se reunirão outra vez, agora aos gritos de alegria. Então, juntamente com aqueles que ressuscitaram, todos aqueles que esperamos através de uma longa noite nesta terra, seremos levados até o lar celestial. E então, não mais lágrimas, não mais dor, não mais gemidos. Sabem, Satanás está empregando tremendos esforços para prender homens e mulheres em sua cilada. Está atuando para remover de nós tudo o que é de natureza espiritual. E em lugar da preciosa graça de Cristo, ele quer travar em nosso coração os maus traços da nossa natureza carnal. O ódio, as suspeitas, a inveja, o amor ao mundo, o amor próprio, amor aos prazeres, a soberba da vida, a indiferença, a incredulidade são armas do dragão. Ah, o tempo de graça está terminando. Logo terá sido feita a última oração. Logo será vertida a última lágrima. Logo será dada a última advertência. A última súplica será feita. E não mais se ouvirá a tristeza e o gemido. Não mais se ouvirá a doce voz misericordiosa do nosso Deus nos chamando. O hino diz assim: o universo em silêncio, a batalha terminou. Cada anjo se inclina ante a glória do Senhor. Na grande controvérsia, nosso Cristo triunfou. Toda a criação agora exclama: Deus é amor.
e a última lágrima de alegria cai no chão. Parecia bem distante, mas agora é tão real. Viverei eternamente, pois Jesus, quem me salvou, minha última lágrima, sou para sempre do Senhor. Eu quero estar lá. A Emery quer estar lá. A Cleise quer estar lá. A Claudinha, o Elton também. Quer você estar também? Deus nos ajude a estarmos prontos para aquele grande dia. E não teremos mais as lágrimas que tivemos nesse mundo. O trio interpreta agora o hino A Última Lágrima. Durante o hino, se você quiser cantar junto, façamos isso. Não consigo.
nada mais de frio ou calor causticante. Não mais nuvens ameaçadoras. Não mais enfermidades debilitantes. Não mais dores horríveis. Não mais lágrimas ou mortes. Não mais cemitérios. Apenas o movimento de palmas de vitória agitadas. Ouviremos louvor, glória, pelos séculos sem fim.